todos os anos aqui nós temos tido problemas de cheias, chuvas, com ventos fortes. Os tetos saem em dias chuvosos, as nossas salas ficavam alagadas. Este projeto está dentro de um programa ou de uma iniciativa que nós chamamos Escolas Seguras, com o apoio também do Banco Mundial, onde se fez um diagnóstico e uma avaliação do risco de 830 salas de aula no país. Foi daí que, em 2015, depois das cheias e ciclones que atingiram a região norte do país, o governo de Moçambique solicitou um apoio ao Banco Mundial para reabilitar infraestruturas não só do setor da educação, mas também outros. E pensamos nós que é um investimento muito importante para garantir condições essenciais para o processo de ensino-aprendizagem, para garantir melhores condições de trabalho para os professores e também segurança para os nossos alunos.